a que tamanho não é documento. Corsa tudo que dá, inimigo dos quebra-mola. Apoio Carboneira Auto Som e equipe Impacto. Tudo que dá. Teutônia, Rio Grande do Sul. Força tudo que dá. Cada raspada um sorriso. Rock Power. Power. Alto-falantes, módulos Tramps, baterias Naval, usina Spark e Tebão Suspensões. These nuts. Got him! Got him! These nuts. Turn down for what? DJ Otávio, a vibe que contagia a galera.